seigneurs les grenadiers, sans grenade, sans fusil ni souliers, sans ennemis et sans armée, on s'ennuie dans la nuit du passé. Nous les grenières, les grenadiers, sans grenade, sans fusil ni souliers, ce soir nous allons défiler au milieu de vos Champs-Élysées. D'accord, Amiens, hello, Arcole, le Marengo, ça sonne bien. Quelle jolie bataille, tout ce travail, c'était pas pour rien. Puisque les noms de rues, les noms d'avenues, où vous marchez, c'est avec le sang de nos 20 ans qu'on les a gravés. Nous. Солдаты с кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Boa noite. Eu sou Mirelle Araújo, eu sou psicanalista, sou atriz e trabalho também como professora na área de artes de dança e teatro. Eu sou uma mulher de 48 anos, tenho uma pele branca, tenho os olhos castanhos escuros, os cabelos pretos e longos, anelados, ondulados, tenho sorriso largo, sobrancelhas grossas, e muita alegria de viver. A história das guerras costuma ser contada a partir do ponto de vista masculino. Soldados e generais, algozes e libertadores. Trata-se, porém, de um equívoco, de uma injustiça, que merece uma revisão histórica. Se de fato, em muitos conflitos, as mulheres ficaram na retaguarda, em outras, elas efetivamente foram à luta. É este episódio de bravura feminina que Svetlana Alexievich reconstrói num livro absolutamente apaixonante, forte e fundamental. Trata-se de uma reescrita audaciosa da história da Segunda Guerra Mundial. A autora, vencedora do Nobel de Literatura em 2015, dá voz a franco-atiradoras, voluntárias, garotas que pilotavam tanques, enfermeiras de hospitais de campanha, enfim, mulheres, jovens, que ouviram o chamado da pátria e foram combater as tropas nazistas de Adolf Hitler. Quase 1 milhão de mulheres lutaram nas fileiras do Exército Vermelho durante a Segunda Guerra Mundial. Mas a sua história nunca foi contada com o devido empenho.
Tenho 67 anos, bem vividos. Por isso, até umas ruguinhas a mais, numa pele branca. Tenho cabelo meio avermelhado, e curto e liso. La, ra, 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 ra. La, ra, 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 ra. La, ra, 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 ra. La, ra, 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 ra. O ser humano é maior que a guerra. Estou escrevendo um livro sobre a guerra. Éramos filhos da vitória, filhos dos vencedores. Qual a minha primeira lembrança da guerra? Minha tristeza infantil entre palavras assustadoras e incompreensíveis. Para nós, tudo começava naquele mundo distante e misterioso. Em nossa família, meu avô ucraniano, pai da minha mãe, morreu no front, foi enterrado em algum lugar em terras húngaras. Minha avó bielorrussa, mãe de meu pai, morreu de tifo entre os partisãs. De seus três filhos, dois serviram no exército e desapareceram nos primeiros meses da guerra. Só um voltou, meu pai. 11 parentes distantes, junto com os filhos, foram queimados vivos pelos alemães. Uns em sua casa, outros na igreja da vila. Em todas as famílias acontecia o mesmo. Em todas. Os meninos das aldeias, ainda por muito tempo, brincaram de alemães e russos. A vila de minha infância, depois da guerra, era feminina. Das mulheres, não me lembro de vozes masculinas, tanto que isso ficou comigo. Quem conta a guerra são as mulheres. Choram, cantam enquanto choram. Por muito tempo, fui uma pessoa dos livros. A realidade me assustava e atraía. Durante 2 anos, mais do que fazer entrevistas e tomar notas, eu fiquei pensando, lendo, sobre o que será meu livro. Ah, mais um livro sobre a guerra. Para quê? Já aconteceram milhares de guerras, pequenas e grandes, famosas e desconhecidas. E o que se escreveu sobre elas é ainda mais numeroso. Mas foi escrito por homens. E sobre homens. Mas isso ficou claro na hora. Tudo o que sabemos da guerra conhecemos por uma voz masculina. Somos todos prisioneiros de representações e sensações masculinas da guerra. Das palavras masculinas, já as mulheres estão caladas. Ninguém, além de mim, fazia perguntas para minha avó, para minha mãe. Até as que estiveram no front estão caladas. Se de repente começam a lembrar, contam não a guerra feminina, mas a masculina. Seguem o cânone. E só em casa, ou depois de derramar alguma lágrima junto às amigas do front, elas começam a falar da sua guerra que eu desconhecia. Quero escrever a história dessa guerra, a história das mulheres. A jornalista Svetlana Alexievich, que é a autora dessa obra maravilhosa, me inspirou. Quem sou eu? Eu sou Suelen Peixoto, tenho cabelos médios, cabelos lisos, tenho
37 anos, sou uma recém-descoberta mamãe, sou historiadora, de pele clara, de ideais fortes, com a crença de que podemos fazer um mundo melhor. Autora da obra, vencedora do Prêmio Nobel de Literatura em 2015, reconstrói as narrativas das combatentes do Exército Vermelho na Segunda Guerra Mundial. A autora usa de história fragmentária, remontada da tragédia que se abateu sobre a população soviética de junho de 1941, quando os alemães invadiram seu território até o dia da vitória soviética em 9 de maio de 1945. A autora, bielorrussa, nascida 3 anos depois do final da Segunda Guerra Mundial, traz em seu recorte temporal o tempo presente na tentativa de compreender a realidade do que é a guerra, sobretudo a partir da invasão da Alemanha nazista em junho de 1941. O que é interessante é que a autora transcende a ideia de história oral, ressignifica o presente, criando novos vínculos e novas resistências. Ela integra o consciente coletivo nas vozes silenciadas, novas vozes históricas, e quebra com discursos oficiais. Ela traz nessa grande e belíssima obra violências de gênero perpetuadas na história por serem inferiorizadas como sujeitos históricos. Na dificuldade da autora em publicar a obra, podemos ver isso com uma visão muito ampliada de que o fato histórico ele é um fato masculino. Ela terá tanto voz autoral como narradora, e ela também articula-se o tempo todo com todas as pessoas que ela entrevistou. A história oral será transformada, nesse caso, em uma narrativa discursiva jornalística, histórica e literária. Para tal, ela quebra com a metodologia de história oral de uma maneira do senso comum, e ela traz esse silenciamento reverberado pela história oficial. Ela traz, então, memórias subterrâneas que contradizem a história oficial. Ela explicita em sua obra a inserção de mulheres, quebrando estruturas patriarcais, posições de destaque, posições de liderança, nos mostrando que as mulheres também participaram da guerra, que essas mulheres também são sujeitos históricos e essas mulheres também contam a guerra. A autora, ela traz um importante marco, não só para a literatura, mas também para toda a historiografia, trazendo uma nova percepção das narrativas das mulheres. Ela não traz somente a história das guerras, mas ela também traz a história dos sentimentos. Bem unidos, façamos desta luta final uma terra sem anos, a internacional. Meio unidos, façamos desta luta final uma terra sem anos, a internacional. Passo muito tempo sentada em casas ou apartamentos desconhecidos, às vezes o dia inteiro. Bebemos chá, experimentamos blusinhas recém-compradas, discutimos cortes de cabelo e receitas. Olhamos juntas as fotos dos netos. E então, depois de certo tempo, nunca se sabe quanto nem porquê, de repente,
chega aquele esperado momento em que a pessoa se afasta do cânone, feito de gesso e concreto armado, como nossos monumentos, e se volta para si, para dentro de si. Começa a lembrar não da guerra, mas de sua juventude, de um pedaço de sua vida. Mas muitas vezes, depois de um dia longo, cheio de palavras, fatos, lágrimas, só resta uma frase na memória. Mas que frase? Eu era tão pequena quando eu fui para o front, que durante a guerra até cresci um pouco. Como elas me recebem? Me chamam de menina, filhinha, mocinha. Se eu fosse da mesma geração que elas, talvez se comportassem de outra forma, com tranquilidade, de igual para igual. Sem a alegria e a surpresa que acompanham o encontro entre juventude e velhice. Estão lembrando de uma vida, depois de 40 anos. Me revelam seu mundo com cuidado, preservando-se. Me casei logo depois da guerra. Me escondi atrás de meu marido, atrás do dia a dia, das fraldas das crianças. Me escondi com gosto. Minha mãe também me pedia: fique calada, não confesse. Cumpri meu dever perante a pátria, mas fico triste de ter estado lá, de conhecer aquilo. A guerra é um sofrimento íntimo demais e tão infinito quanto a vida humana. Certa vez, uma mulher que havia sido piloto recusou-se a se encontrar comigo. Por telefone explicou: não posso, não quero lembrar. Passei 3 anos na guerra e nesses 3 anos não me senti mulher. Meu organismo perdeu a vida. Eu não menstruava, não tinha quase nenhum desejo feminino. E era bonita. Quando meu futuro marido me pediu em casamento, isso já em Berlim, ao lado do Reichstag, ele disse: a guerra acabou. Sobrevivemos. Tivemos sorte. Case comigo. E eu queria chorar, começar a gritar, bater nele. Como assim, casar? Agora? No meio de tudo isso? Casar? No meio da fuligem preta, de tijolos pretos? Olhe para mim. No meio de tudo isso, veja que estado estou. Primeiro, faça de mim uma mulher. Me dê flores. Flerte comigo. Diga palavras bonitas. Eu quero tanto isso. Esperei tanto. Por pouco não bati nele. Queria bater. Uma de suas bochechas estava queimada, vermelha. E eu vi que ele tinha entendido tudo. Desciam lágrimas por essa bochecha, pelas cicatrizes ainda recentes. E eu mesma não acreditei no que estava dizendo. Sim, eu me caso com você. Desculpe, não posso. A história relatada por uma testemunha ou por um participante que ninguém notou. Sim, é isso que me interessa. É isso que eu gostaria de transformar em literatura. Não estou escrevendo sobre a guerra, mas sobre o ser humano na guerra. Não estou escrevendo a história de uma guerra, mas a história dos sentimentos. Sou uma historiadora da alma. Para mim, os sentimentos são a realidade. E a história? Ela está na rua, na multidão. Acredito que em cada um de nós há um pedacinho da história. Um tem meia paginazinha, outro tem 2 ou 3. Junto,
Juntos, estamos escrevendo o livro do tempo. O que fica evidente na contextualização histórica é que estavam dispostos a assumir, submeter, na verdade, a sua individualidade em prol de uma coletividade, do dever da causa comum, que foi chamada pela própria autora de Grande Guerra Patriótica. Qual era o inimigo em comum? Capitalismo. A autora afirma que a Guerra Patriótica impulsionou homens e mulheres soviéticos desde a Revolução Russa de 1917 e a criação da União Soviética em 1922. Fato esse que demarcou a vitória socialista no contexto do século XX, influenciando também a Primeira Guerra Mundial, influenciado pela Primeira Guerra Mundial. A construção de uma sociedade justa, igualitária, vai ser um cerne de luta que moverá a todos, inclusive as mulheres. A disputa imperialista está no bojo das decisões da guerra e, sobretudo, manter-se unidos contra um inimigo em comum. Mas o que fica mais explicitado é que as mulheres enfrentaram a guerra com um papel patriótico, com orgulho, em prol do coletivo, se despindo de si mesmas para participarem como atuantes na guerra. Elas atuaram reagindo contra a invasão do seu território. E esse enfrentamento para a construção de um ideal socialista justo, amplo, como imaginário, era o imaginário ideal. E isso singulariza em sua obra no esforço de dar vozes a pessoas comuns, a sujeitos que não eram históricos até então, portadoras de diferentes experiências, vivências, perspectivas, no sentido de lançar um novo olhar sobre os cotidianos diversos da transição soviética, em meio às grandes transformações e eventos que tiveram curso ao longo da União Soviética e no século XX. A Segunda Guerra Mundial, ela consolida como acontecimento decisivo para uma experiência socialista no século XX. Sob a liderança de Stalin, a União Soviética ingressou no conflito, resistindo e derrotando a ocupação nazista no território soviético, coordenados para o então exército de Hitler e seus aliados. E o que demarca essa linda trajetória histórica é a vitória sobre o nazifascismo e o papel desempenhado pelo Exército Vermelho e por essas mulheres que contribuíram para a construção interna de um consenso social. Havia em torno do poder político uma figura que era fortalecida desde os anos 20, 30, figura de Stalin. E todas essas perspectivas trazidas pela Svetlana busca em suas obras, não só nessa Guerra que tem Rosto de Mulher, mas todas as suas outras grandes obras e discussões, palestras, que o mais importante de tudo era a perspectiva de outras facetas da guerra. De manhã, pelo telefone. Nós não nos conhecemos, mas eu cheguei da Crimeia, estou ligando da estação de trem. Fica longe da sua casa? Quero lhe contar minha guerra. Assim? Devia escrever um livro sobre a guerra que provoque náuseas e que faça a própria ideia da guerra parecer repugnante. Louca. Os próprios generais ficariam nauseados. Essa lógica feminina deixou meus amigos baratinados, ao contrário de minhas amigas. De novo escuto o argumento masculino. Você não esteve na guerra. Talvez isso seja bom. Não conheço a paixão do ódio. Tenho uma visão normal, não militar, não masculina. A memória feminina sobre a guerra, em termos de concentração de sentimentos e de dor, é a que tem mais tempo de exposição. Eu até diria que a guerra feminina é mais terrível que a masculina. Os homens se escondem atrás da história, dos fatos. A guerra os encanta como ação e oposição de ideias.
diferentes interesses, mas as mulheres são envolvidas pelos sentimentos. E mais, desde a infância, os homens são preparados para que talvez tenham que atirar. Não se ensina isso às mulheres. Elas não se aprontaram para fazer esse trabalho. E elas lembram de outras coisas, ou lembram de outra forma. São capazes de ver o que está escondido para os homens. Vou repetir mais uma vez. A guerra delas tem cheiro, cor, o mundo detalhado da existência. Nos deram sacolas e com elas costuramos sainhas. No centro do alistamento, entrei por uma porta de vestido e saí pela outra, de calças e camisa militar. Cortaram minha trança. Na cabeça, só sobrou um topetinho. Os alemães fuzilaram a aldeia e foram embora. Chegamos naquele lugar. Areia amarela, pisada, e em cima, uma botinha de criança. Mais de uma vez me avisaram, especialmente os homens escritores. As mulheres vão inventar para você, vão criar. Mas eu cheguei à conclusão. É impossível inventar isso. Copiar de alguém? Se é possível copiar isso, é só da vida. Só ela tem tamanha fantasia. A autora ressalta, em todo esse contexto, que todo o conhecimento até então, produzido sobre a experiência da guerra, é moldado a partir da voz masculina, tomando então como base de sustentação os relatos feitos pelos homens. Os cotidianos das mulheres durante a Guerra Patriótica teriam permanecido até então desconhecidos. A história do conflito, que vai se conservar prisioneira das representações masculinas, trazem violências que não são apenas simbólicas. Esse conflito que emerge da narrativa das mulheres, que chama a atenção da guerra feminina, que teria os seus próprios cheiros, a iluminação, o seu espaço sentimental, as suas próprias palavras, é um testemunho vivo, que é para além da violência do conflito. Outras dinâmicas do cotidiano que vão permanecer. As pessoas cantavam, as pessoas se apaixonavam, as pessoas tinham características comuns do dia a dia. E tudo isso faz com que nós tenhamos um olhar diferenciado para o que é história. A história dos sentimentos, a história das sensibilidades, também é história. E essa história, com uma outra perspectiva, com uma outra lente, sob uma outra perspectiva, ela rompe com um discurso que é muito utilizado pelo autor Pierre Bourdieu, o discurso androcêntrico, que é a legitimação do poder masculino. Essa legitimação que vai para além do silenciamento das mulheres na narrativa didática, mas rompe, a partir da obra de Svetlana, com um discurso androcêntrico. Fui procurar uma mulher na fábrica de tratores de Minsk. Ela tinha sido franco-atiradora e famosa. Apareceu mais de uma vez nas manchetes de jornal.
Fui à fábrica, onde, como eu sabia, ela trabalhava, e no departamento de pessoal escutei dos homens, do diretor da fábrica e do chefe de departamento. Por acaso falta homem para isso? Para que você quer essas histórias de mulher? Fantasias de mulher? Os homens tinham medo do que elas não contassem direito à guerra. Estive com uma família. Tinham lutado o marido e a mulher. Se conheceram no front e se casaram lá mesmo. Organizamos nosso casamento na trincheira, antes do combate. E para costurar o vestido branco, usei um paraquedas alemão. Ele era atirador de metralhadora. Ela era mensageira. O homem, na hora, mandou a mulher para a cozinha. Vá cozinhar alguma coisa para a gente. A chaleira já tinha fervido, os sanduíches já estavam preparados. Ela sentou conosco. Mas o marido a fez levantar ali mesmo. Mas cadê os morangos? O nosso presentinho da Dacia. Depois de meus pedidos insistentes, ele cedeu o seu lugar a contragosto, dizendo: conte como eu te ensinei, sem chorar e sem essas ninharias de mulher, que queria ser bonita, que chorou quando me cortaram a trança. Depois ela confessou para mim, sussurrando: ele passou a noite estudando comigo um livro de história da Grande Guerra Patriótica. Estava com medo por mim. E agora deve estar aflito de que não se lembre, de que eu não lembre direito. Não lembre do jeito certo. Isso aconteceu mais de uma vez, em mais de uma casa. Sim, elas choram muito. Gritam. Depois que eu saio, tomam remédios para o coração. Chamam a emergência. Mas mesmo assim, me pedem: volte, volte sem falta. Ficamos em silêncio por tanto tempo, 40 anos em silêncio. Mais de uma vez, recebi o texto mandado para a leitura com anotações. Não precisa falar essas ninharias. Escreva sobre nossa grande vitória. Mas as ninharias eram o principal para mim. O calor e a clareza da vida. O topetinho deixado no lugar das tranças, os caldeirões quentes com mingau e sopa, sem ninguém que os coma, pois de 100 homens, 7 voltaram do combate. Ou, como depois da guerra, era difícil ir à feira e olhar as barracas de carne vermelha. Até a chita vermelha. Ah, minha querida, já se passaram 40 anos, mas na minha casa você não encontra nada vermelho. Desde a guerra, odeio vermelho. Há pouco tempo, recebi uma carta. Minha filha me ama muito, sou a heroína dela. Se ela ler o seu livro, vai sofrer uma grande decepção. Sujeira, piolhos, uma infinidade de sangue. Tudo isso é verdade, não nego. Mas será que a lembrança disso é capaz de dar origem a sentimentos nobres? As consequências de todos esses relatos são atravessadas por nós mulheres de diferentes formas. A Svetlana, ela possibilitou uma dimensão individual e subjetiva e de uma perspectiva muito interessante. Nós somos silenciadas. Nós não fomos consideradas sujeitos históricos. E isso é perturbador. 5 mulheres, uma guerra, mas de certo modo,
a guerra de todas nós. E para estar falando um pouco sobre essa guerra de todas nós, eu vou convidar essas mulheres maravilhosas que vão fazer parte agora desse diálogo, pensando na seguinte perspectiva. Como essa guerra, ela de certo modo, se refere a uma guerra de todas nós? É uma guerra trazida pela Svetlana, mas ao mesmo tempo ela transpassa a minha marca como mulher na vida. E para vocês? Como isso demarca também um território de muita presença? Lúcia, você que deu voz a essas mulheres, você percebe como, de certa forma, essa guerra também se refere a todas nós? Não só percebo, né? Eu sinto. O texto dela é um texto maravilhoso, né? Svetlana vai abrindo, né, o coração das pessoas, vai abrindo a realidade vivida pelas mulheres. É uma realidade que o mundo cultural, a cultura, ainda não superou. E como a gente sabe, essa luta, essa guerra, é a mais longa das lutas. Sabemos que é preciso que a gente avance para um novo momento na nossa história, onde a gente coloque à frente o primeiro objetivo na organização de uma sociedade é a felicidade humana. A partir daí, o machismo, o patriarcado, isso tudo que elas viveram, o desprezo pelos sentimentos dos quais os homens são privados de uma forma injusta pelo machismo, o desprezo por aquilo que nos faz emocionar, chorar, amar, né? Isso que o patriarcado carrega com tanta força e faz a gente, às vezes, se sentir culpada, isso vai acabar. Porque se é a felicidade humana que está em jogo, é um sentimento, é uma história. Por isso é uma guerra cotidiana, por isso é a nossa guerra, por isso é uma guerra de homens e mulheres que querem uma sociedade diferente, que querem relações entre homens e mulheres diferentes. Eu penso que é assim que a gente vai, né, Mirelle? É isso mesmo. Eu fico me dizendo, enquanto escuto as palavras da autora e as palavras da Lúcia, que muito provavelmente só uma mulher poderia escrever um livro sobre guerra, sobre tanta tristeza, com tanta poesia. Né? Nós que lemos a obra, lemos e relemos a obra, a impressão que você tem é que você está lendo poesia, das coisas mais difíceis de se falar e de se viver. Né? Eu gosto muito quando Svetlana diz, pela voz da professora Lúcia, que não está escrevendo sobre a guerra, mas que a preocupação dela é falar da história dos sentimentos. Comentei com vocês que Simone de Beauvoir, feminista, imortalizou a frase, o tema freudiano sobre a guerra da mulher. O livro, para mim, é um símbolo disso, de que a nossa guerra sempre existiu, e essa frase imortalizada pela Simone de Beauvoir é: a mulher não nasce mulher, torna-se mulher. Então, como Lúcia trouxe, é uma luta que começa e não termina, né? Eu gostaria também de ressaltar... Não na nossa geração. Quer dizer, não na minha geração e certamente não na sua, infelizmente. Infelizmente. E é incrível, né, como que a autora, que é contemporânea, né, gente? É bom lembrar que nós estamos falando de um prêmio Nobel que é de 2015, só 5 anos, é uma piscada, né? Então, é uma pessoa que está aí acessível, a gente pode acessar o Instagram dela. É incrível, né? Como ela... eu gosto muito na leitura da Lúcia, o que ela escolheu para ler,
quando ela fala do encontro dela com os homens na fábrica, e que os homens falam assim para ela: ah, não, mas você vai colher depoimento de mulher? Então, é muito bom a gente pensar nisso, como que o discurso da mulher é descredibilizado, diminuído, desconsiderado, oprimido, desde sempre, em todas as situações, né? Ele diz para ela: ah, mas você vai falar com gente que só tem fantasia, vamos lidar com a realidade, né? Então, sempre a nossa guerra é também de tentar sair um pouco desse lugar, né? Por isso que é bonito quando ela diz: a guerra feminina é mais terrível do que a masculina. Eline, quando conversávamos sobre resistência, e quando você fala de construção, né, Mirelle? Nós estamos em uma construção e lutando e resistindo pelo nosso espaço desde sempre. E me recordo de um momento informal de grande inspiração com a Eline, quando a gente comentava sobre essas dificuldades encontradas. E essas mulheres tiveram dificuldades quando elas voltaram do front. Aliás, né, pensando sobre isso, como elas viriam sem, então, aquelas grandes esperanças utópicas? E agora? Como seria a vida? Elas não seriam mais atiradoras de elite, enfim, né? Todas essas posições importantes na guerra. E Eline, ela também, assim como vocês, e aliás é uma honra estar aqui com vocês, é uma importante e marcante presença de resistência. Eu me emocionei muito, né, quando a Lúcia coloca as palavras de Svetlana, que ela está construindo ou escrevendo sobre a história dos sentimentos. E aí nós nos remetemos à guerra. A guerra nos traz uma imagem de horror, né? É a morte, são milhares e milhões de pessoas que se doaram para uma luta que não terminou. É uma luta que não terminou. Vencer os nazifascistas ou os nazistas na Segunda Guerra foi um ato heróico, um ato triste, um episódio triste por ser a guerra que envolve a morte de muitas pessoas, mas, ao mesmo tempo, ela nos deixa como futuro, como construção para o futuro, a possibilidade de avançarmos na consolidação democrática e ampliarmos direitos humanos, direitos sociais. E se nós nos remetemos, né, ao passado para questionar a crudeza de uma guerra, nós temos que pensar no hoje. Hoje nós vivemos na construção, na tentativa de construção da democracia, nós vivemos a ruptura ou os setores capilarizados daquele momento que sobreviveram e estão se reproduzindo de forma terrível a interferir nas próprias instituições democráticas. Então, o momento que nós vivemos, né, é um momento de perdas de direito, é um momento de manifestações misóginas, de manifestações machistas. O feminicídio que acontece hoje de forma clara, parece que as pessoas, né, estão livres para exercer a crueldade humana, né? A crueldade contra, inclusive, aqueles e aquelas que lutam por autonomia, né, que lutam por direitos, que lutam por uma sociedade justa, por uma sociedade de igualdade, por transparência, por solidariedade humana. E as mulheres nesse momento, elas estão presentes como figuras que querem construir o seu protagonismo de forma clara, como participantes dessa história de construção democrática e de direitos humanos, mas, ao mesmo tempo, quando nós, mulheres, nos colocamos à frente dessa luta, nós recebemos, do ponto de vista social, um apoio amplo,
Mas, institucionalmente hoje, setores que estão aí colocando o seu discurso no público, seu discurso oficial, incentivando o horror, incentivando a violência, incentivando a desobediência às conquistas ou a desobediência civil aos direitos conquistados. Então, ao mesmo tempo que a guerra é um terror, ela mostrou e foi um farol para a construção de uma sociedade democrática. No entanto, sobreviveu, né? Ainda sobrevive o capitalismo, que é a sociedade do poder da minoria sobre a maioria, e uma faceta fascista desses setores de poder se proliferando no mundo. E no Brasil, infelizmente, nós estamos vivendo isso e resistindo com muita garra a essa construção, a essa construção que tenta impedir que os setores populares, que as mulheres avancem no sentido de conquistar o justo para a vida humana. É isso, Eline, equidade, é tudo que queremos. Gente, eu tenho que fazer uma pequena interrupção para falar dos grandes e intensos comentários que estão tecendo a vocês. Que lindo, parabéns. Eu gostaria, nós, em nome de todas, nós agradecer a todas as pessoas que estão aqui. Enfim, texto impressionante, Lúcia é pura poesia, maravilha, vou divulgar, que coisa incrível, uau! Enfim, são muitas pessoas, trabalho importante do Danilo Alencar, parabéns a todas. E isso é muito importante. Pensar no nosso corpo como um corpo público hoje também é pensar nessas mulheres que tiveram que se transformar e se adequar aos homens naquele contexto para poderem participar da guerra. E nós, de certo modo, também. Nós temos que nos adequar, né? Porque se queremos trabalhar, temos também que cuidar dos afazeres da casa, temos o legado da maternidade. E até que ponto o nosso corpo, ele se torna um corpo público? E o pessoal também que está participando, por favor, coloquem comentários, façam perguntas, façam suas contribuições. Sim, estamos esperando as perguntas também. E aí, Luana? A intenção é essa, né? A intenção é a polêmica, né? A arte, ela tem um papel muito importante na tematização da nossa realidade, não é? Penso que essa ideia do Danilo de trazer esse livro para a sociedade, num formato artístico, né, de uma outra forma de arte, ele nos chamou a atenção e assim, ficou difícil de falar que a gente não ia tentar. Né? Dizer como é que você fala não, né? Como é que você fala não para chamar, para poder tematizar esse livro. E ele foi assim, muito, muito cuidadoso, né? Que aqui não tem. Aqui de artista mesmo só tem a Mirelle, né? E ele, que tá atrás, nos bastidores, né? Então, nós trouxemos essa vivência, e a Joana, que não pode estar aqui agora com a gente, né? Ela está junto conosco, a Joana Peixoto. E a gente ficou, assim, trocando figurinha, né? Será que a gente é meio maluca? Será que é... Se bem que a Joana também é um pouco artista, né? Ela também tem essa veia. Ela... Um pouco, não. Ela... Já vi Joana representar muitíssimo bem. Uhum. Com certeza. Então, a gente quer trazer, para tematizar isso um pouco que a Mirelle também comentou, que é a invisibilidade. Né? São realidades que a gente não passa pela cabeça da gente. Né? Uhum. Como é que
que você vai ter lá um casal que se casa lá, que se conhece lá, no enfrentamento do inimigo, na pior parte da miséria da vida, e sai de lá e ele quer ocupar o lugar dela. Ele quer estar no lugar dela, ele não quer que ela fale, só ele tem voz. Então, assim, é algo que arrepia a gente. Mas, Lúcia, essa questão é interessante, porque a gente supera na luta, nessa guerra, a gente supera. Quando nós não alteramos a estrutura da sociedade, a ideologia da sociedade, que é muito mais difícil, a luta é muito mais longa, quando nós enfrentamos a questão da cultura, nós vamos enfrentar essa situação, que você consegue vencer o inimigo no físico, no mundo físico, nesse mundo material, e, ao mesmo tempo, tem que continuar a luta enfrentando toda uma concepção machista, né, a ideologia machista, a ideologia do individualismo, que nega a solidariedade, que do egoísmo. Então, é a mais longa das lutas. Essa é a mais longa das lutas. Nós estamos recebendo perguntas interessantes. Júlio Van contribuiu com duas perguntas interessantes. Eu queria, antes de tentar dividir com vocês a resposta, agradecer mais uma vez o Danilo e dizer para quem está participando dessa live o quanto é importante que tenha sido um homem a nos convidar. E eu acho que foi isso que também emocionou a gente, deixou a gente sem saída para dizer não, né? Algumas de nós não estavam no momento legal, a gente sabe disso, para poder fazer um trabalho tão profundo, mas a gente se uniu e foi, a gente não se conhecia, né? Também é legal a gente lembrar isso. Mulheres que não se conheciam pessoalmente. E a gente, quando a gente entrou em contato com a obra e pensar que foi um homem que quis isso, o que nós comentamos muito entre nós foi que, por mais Danilos no mundo, né? Porque a gente vê que a luta da mulher hoje está muito mais unida do que a, sei lá, uma geração atrás, né? A gente tem que contextualizar também que momento é isso que a mulher está vivendo, e a pergunta do Júlio tem a ver com isso. Eu estava comentando com vocês que hoje a gente tem até um vocabulário novo, né? A psicanálise trabalha muito com a cura pela palavra. Então, nós que atendemos as jovenzinhas no consultório, a gente não só está vendo a luta do jovem de hoje de perto, participando da luta, como aprendendo um novo vocabulário. Então, para falar da luta da mulher, sororidade, por exemplo, é um termo que não existia, né? Que é para falar justamente dessa atenção, desse cuidado de uma mulher com outra, que não tinha, como não tinha bullying, né? Como a gente comentava antes, que todos nós sofremos bullying na escola, principalmente também por ser mulher, e não tínhamos como falar disso. Essa nomenclatura tem ajudado a gente a entender o que, que precisa ser feito para essa união ficar cada vez mais forte. Então, o Júlio pergunta o seguinte: em quais guerras as mulheres estão lutando hoje? Estão mais preparadas para a guerra? Com certeza, Júlio. O Júlio é bom de provocar, historicamente. Com certeza, Júlio. Quem está melhor preparado para enfrentar essa realidade tão adversa, né? Eu penso que estamos sim. Quero acreditar que estamos sim. Ainda que num outro patamar. Depois que a gente vem para o espaço social, público, não tem jeito mais, não tem volta. E o espaço privado é ótimo, né? Tanto que a gente reivindica que os homens venham usufruir dessa maravilha do espaço doméstico sem opressão, sem submissão. Mas o espaço público, ele nos realiza como cidadãs e nos fortalece. E aí, o machismo e o patriarcado, ele vai assumindo outras formas, e as formas mais grosseiras, elas continuam sendo combatidas, a juventude não aceita mais o cabresto facilmente. Claro que nós estamos enfrentando um ascenso enorme dos pensamentos conservadores, dos comportamentos fundamentalistas, mas eu penso que uma grande parcela de mulheres e homens hoje são feministas, né?
e isso nos ajuda. E quais são as lutas que estão colocadas? Assim, só para poder dar um chute na bola nessa discussão, se é que a gente ainda vai ter muito tempo para isso hoje, senão a gente retoma outro dia. Mas hoje nós temos algumas importantíssimas. Nós temos uma luta política em curso, e as eleições colocaram para nós os absurdos que faz a misoginia, os absurdos que faz o patriarcado. Veja a situação de Manuela, e veja aqui entre nós, em Goiás, o que a Adriana sofreu de ontem para hoje. Eu quero hipotecar publicamente toda a minha solidariedade, toda a solidariedade do movimento feminista, né? Doutora Cristina, a esse absurdo também sofreu. Que foi a violência, a ameaça de morte de suas filhas. Então, olha, eu estou aqui arrepiada, emocionada, lhe envio um grande abraço, Adriana, porque essa é uma luta ferrenha, porque é o poder, nós fomos escorraçadas do poder no espaço público, porque ali, como eu ouvi hoje de um juiz, numa outra live, ali está o espaço de decisão e nós estamos entrando, quer queira, quer não. E nós vamos combater essas fake news, nós vamos combater esses covardes que se escondem atrás da tecnologia. Do anonimato. Então, objetivamente, Júlio, nós vamos avançar. Essa é uma luta importantíssima. Outra que nós precisamos avançar muito é na saúde e direitos sexuais e reprodutivos. Mas eu vou falar, porque se você perguntar um negócio desse para uma feminista, é querer papo para muitas horas. Perdão aí, Suelen. Mas nós vamos continuar nas nossas outras webséries que serão apresentadas aqui. Eu já deixo o convite estendido a todo mundo que participou, agradecer a todas as pessoas. E, Júlio, a luta em muitos, muitos, muitos campos. Mas vem para a próxima, que você vai ter um pouco mais assim de tempo para a gente poder discutir isso. Infelizmente, o nosso tempo está acabando. Eu quero agradecer a presença de todas vocês, agradecer a presença de todos que estão presentes, agradecer ao Danilo, principalmente. Danilo quebrou, né, uma estrutura androcêntrica, como foi colocada, quando ele nos convidou para sermos protagonistas da história. Nós estamos fazendo história agora, e isso é muito importante. E eu me sinto muito, mas imensamente feliz de fazer parte desse projeto com vocês. Estamos fazendo história, estamos deixando registrado o nosso repúdio a todas essas estruturas violentas, simbólicas ou não, que temos na nossa sociedade. Meninas? E por falar em fascismo, né? Nosso sempre repúdio, mais uma vez. Eu queria só lembrar, antes da gente terminar, que esse é só o primeiro episódio dessa websérie, que tem 4 episódios, tá? Em cada episódio, uma de nós vai estar apresentando os personagens, como a Lúcia fez hoje, e as outras estarão aí comentando. Na próxima, teremos Joana também, né? Teremos, sim, Joana? Tá. Então, eu vou estar apresentando e as meninas todas de volta. Temos lá. Muito obrigada a todos obrigada que participaram. Isso, a todos. A todos. A todos.